E aí galera, ligado no Geek Mix, tudo beleza? Aqui quem fala é o Andy, volta com. Eu ia falar Rocket League, mas não é Rocket League, é COD 4 Modern Warfare Remastered. Choque e Pavor é a próxima missão. Ih, rapaz, vai dar merda, hein? Tô sentindo já, hein? Choque e Pavor. Choque já é ruim, Pavor é pior ainda. Helicopterão bolado. Marines, we have a possible fix on all the side of the capital city. First battalion is en route. Intel gathered by SAS indicates that al-Assad may have a Russian warhead. Speed is critical. Best teams have been deployed to the area. Force Recon and Wild Weasel units have taken out most of the air defenses, but al-Assad's ground forces still pose a serious threat. Looks like we're rolling in with everything we got. We get al-Assad, we end this war right here, right now. Lock and load, Marines. Será que a gente acha o viadão lá? O assassino do diabo? Do Paul Jackson ainda. Muito bonito esse jogo, hein, velho. Ih, rapaz, daqui mesmo que vai ser a treta já, hein? Cadê? Quem? Onde? Quando? Não sei se aqueles tanques são amigo, inimigo. Tomou, tomou. Eita porra, da onde? Torrinzinho de mira, hein? Nossa, não é preciso. Eita porra! Ah, vou morrer, não sei da onde que eu tô tomando tiro. Não é preciso essa bosta. Nossa, tomou. Se fuder. Ficar de olho nesses telhadinhos aqui. Tem esses merdão. Explodir tudo aqui, ó. Foda-se. Aqui, ó, o cara aqui. Campeão andando ali, né? Nossa, uma só e o tanque foi. Puta vida. Vira direito, animal. Quem tá dirigindo esse helicóptero? Ai! Nossa, eu só vi o Rocket vindo. Cadê? Tem mais viado por aqui? Vou matar todo mundo. Matar todo mundo! É, os caras estão fugindo. Vou dar mais uns tiros aqui, né? Outlaw, this is command. Unload half your chalk here and take the rest 2 clicks west. We need you to evac an advanced team pin down in the city. A gente vai descer aqui, a gente vai descer aqui ou vai lá pra frente? Acho que eu vou continuar aqui, né? Vou lá pra frente. Foi o que o cara falou, tem que levar metade, deixar metade aqui e metade lá 2 km da frente. Nossa, nossa, o cara tá me tirando de trás, não consigo nem ver. Será que isso aqui é inimigo? Melhor descer, né? Vamos. A gente tem que pegar os viados. Ó, a mulher aqui. A mulher é isso aqui? É, acho que é. Aqui eu tenho secundária, pistola. Nossa, quase eu mato o teammate. Tomou. Cadê essa arma? Cadê a arma que ele tava? Beleza. Ah, merdão. Bora, quero nem saber não. O cara tá atirando na parede. Ah, não, tem um buraco aqui.
Perdão. Olha os amigos aqui. Tem um PC por aqui não, tem um PC por aqui não. Aqui, aqui, aqui. Porra. E aí a gente tá no meio da guerra braba mesmo, hein. A guerra que tá tensa. Porra, ai meu Deus, granada. Sobe aqui. Ele não sobe, mas que inferno. Nossa. Cacete, tá todo mundo mirando em mim, hein. Nossa! Cacete! Que foi isso? Alguém de rocket, é? Nossa! Meu Deus do céu! Tenso! Esses caras acharam da janela. Ah. Toda hora, mano. Agora, ai, fudeu. Ainda bem que não me acertou. Flash. Ah. Então, uma fumaça estranha aqui que tá me atrapalhando a visão. Caralho. Ah. Tá demorando, né? Acho que se a gente não descer, eles não aparecem. Os malditos. Na, de novo. Quer saber onde tá vindo essa merda? Ah, aqui, ó. Animal. Aqui dá tempo de devolver a granada. Não explode, não? Cadê olhando esses caras que estão em cima? Tipo esse merdão aqui. Esse cara lá do telhado. Nossa! Pulo do gato, hein? Peguei no pulo do gato. Você não ia fugir não, maldito. Tomou varado, não sei se morreu. Tem ninguém ali mais. Otário. Parece que tô melhor agora. Será que vira invadir ali? Porra! Como eu não vi esse cara, eu não sei. Mas na hora da edição, eu reparo que eu passo por uns caras que eu nem vejo. Ô, ô, o cara deitou. Não morreu? Uxi. Foi isso, que bugado. Duas facadas, o cara não morreu. Ah, um PC aqui. Nossa, quase que eu mato o teammate. Caralho, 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 caralho. Puta que me pariu, hein.
Da onde veio? Vambora, vambora. Cacete, quase que eu morro de novo, hein? Tô dando uma de louco invadindo aqui. Go, go! Jackson, get back on the mark 19. Me dá minha arma de volta. Posso ter isso aqui, ó? Não posso. Recuar, recuar. Nossa, vai morrer aí, tia. Eita porra. Pula daí, viada. Não morreu, não? Puta vida, hein? Se a bomba explodir, fodeu. A gente não tá seguro, não. Não tem como cancelar a jogada de granada aqui? Cadê a mulher? Cadê a mulher? Segure pra pegar, piloto. Peguei. Um minuto, um minuto. Vamos, vamos, vamos. Volta, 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 volta. Volta. Vai dar merda. Alguém vai me dar... Ai, ai. Eu avisei que ia dar merda. Tomando tiro por trás. Caralho, ninguém me protege. Desgraça. Vamos, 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 vamos. Vamos. Senta aí, tia. A cara de feliz dela. Nossa, olha isso. Cacete. Meti num resgate bolado aqui, hein? Seus merda, seus bosta. A quantidade de vagabundo. Ah, eu queria pegar minha arma lá de volta. Não posso, tô enroscado aqui. Puta que pariu. Nossa. Olha essa explosão nuclear, velho. Na moral, a distância que a gente tava. Não, foi um. Se a tia cair, eu vou ficar bolado, porque eu resgatei ela à toa. Nossa.